Pode baixar um pouquinho mais? Baixar um pouquinho mais? Baixar. Não, não, a altura dela, pô. Aí. E aí, família, salve salve! Aqui é o Leandro, representante do selo Unleashed Noise Records. E eu tô aqui para falar para vocês que a gente criou um Apoia-se. Para quem quiser dar suporte para nós aí, pro nosso trabalho aí com as entrevistas, é só clicar aqui no link aqui abaixo aqui e apoiar aí os nossos trabalhos, né? E lembrando mais uma vez que nós fizemos também uma loja virtual. Quem quiser acessar para poder comprar os nossos lançamentos aí, bonés, camisetas, é só também cadastrar aqui no link aqui abaixo. Firmeza? Então é nóis.